um pernambucano aqui, hein? Vamos lá, Lili! Eu acho que ele é o cara melhor pra mim tocar, eu acho, hein? Vamos lá, Lili! Não! Vamos lá, Lili! Ô, papai! Vai, Lili! Me ajuda, Lili! Vai, vai, vai! Vai lá, Lili! Vai acabar o planeta, velho. Deus, não faça um vídeo do turno da rocha, por favor. A maioria aqui quer ver ele tocando batidão, né?